O lar. Tradicionalmente, os judeus dizem que judaísmo no lar é muito mais importante do que o da sinagoga. Afirmam também que se todas as sinagogas fossem fechadas, a vida religiosa do judaísmo continuaria, porque o centro da sua religião não é a sinagoga, mas o lar. Consideremos, então, alguns costumes hebraicos, que têm sua maior relação com o lar judaico. Os pobres do Antigo Testamento moravam em casas muito pequenas, apenas uma sala quadrada e um quintal. As casas eram construídas em mutirão ou por construtores profissionais ambulantes. Chanukah Bayit, dedicação da casa. Isto é um costume que se deveria manter para sempre, mas que hoje em dia está sendo mantido por poucos porque hoje muitos já abandonaram. É uma cerimônia pela qual a vida judaica começa no lar. Os recém-casados colocam a mezuzá na porta com orações e bênçãos pronunciadas. A mezuzá é um oramento colocado no batente da porta de acordo com Deuteronômio 11 versículo 20, que diz: e escreve-as nos umbrais de tua casa e nas tuas portas. As duas primeiras partes de Shema que é Deuteronômio 6, 4 a 6 e 11 e 13 a 20. São escritas em hebraico num pedaço de pergaminho, que então é enrolado e colocado em um recipiente de metal ou de madeira. É posto numa posição inclinada ao lado direito da porta dos lares dos judeus. A palavra Shaddai está escrita no outro lado do pergaminho, e a letra Shei em hebraico aparece através da pequena abertura na mezuzá. A mezuzá simboliza a família judaica e a sua lealdade à lei de Deus. Judeus praticantes tocam os seus lábios com seu dedo e depois a mezuzá quando entrarem ou saírem da porta. A mezuzá tornou-se um símbolo do lar judaico e um sinal da presença de Deus na casa. Infelizmente, a mezuzá tem se degenerado num mero amuleto. Veja em Jeremias 31, 33, e Ezequiel 11, 19 a 20, que desejo de Deus era que o seu povo escrevesse as leis nos seus corações. Um mero amuleto fora da casa nunca pode agradá-lo. Kashrus. Kosher. A lei dietética. Essas leis são baseadas em Levíticos 11. Mas as regras talmúdicas vão muito além do ensino da Torá. 1. Os animais precisam ser mortos de uma maneira muito especial. Um especialista, chamado Shochet, que é um profissional, usa uma faca de certa medida, bem afiada para evitar crueldades e para que o sangue possa drenar ou esgotar mais rápido. Porque conforme o ensino do Antigo Testamento, não era lícito comer carne que ainda continha sangue. Então, é preciso saturar a carne em água por uma hora e depois por mais meia hora em água salgada. 2. Os dois jogos de louças. Não é permitido comer produtos de leiteria até 6 horas depois de comer a carne. Isto é baseado numa interpretação errônea de Êxodo 23, 19, 34, 26 e Deuteronômio 14, 21. É necessário usar um jogo de louças para carne e outro para produtos de leiteria. Levíticos 11. Registra as verdadeiras leis dietéticas que Deus deu à nação de Israel naquela época. Os rabinos de hoje acreditam que essas leis eram temporárias, com a exceção dos ortodoxos. Foram dadas porque a nação não tinha meios de refrigeração. Quer dizer que foi por razões higiênicas. Essa ordem não era permanente, mas sim aos israelitas. Lembrem-se que faz parte da lei mosaica que também era temporária. Num certo tempo, Deus estava fazendo lições ao seu povo. Mostrou-lhes que deviam fazer diferença entre carne kosher, que quer dizer, limpa ou pura, e carne trefa, impura, ou melhor, proibido. A carne kosher representa o que é bom, enquanto a carne trefa representa o mal. Infelizmente, muitos judeus ficam satisfeitos mantendo ao pé da letra e adicionando leis que Deus nunca lhes deu. Vejamos o que o Senhor Jesus disse aos fariseus, Marcos 7, 1 a 23, mostrando-lhes claramente que a impureza da vida não tem nada a ver com a comida. Pode comparar Atos 10, 9 a 10, onde Deus exigiu, numa visão, que o apóstolo Pedro matasse e comesse animais proibidos antigamente. Foi para ensiná-lo que ele não deveria ficar com preconceitos contra os gentios.
O apóstolo Paulo nos ensina em Romanos 14, a atitude que crentes devem manter neste sentimento. Devemos ter tolerância com irmãos cujas convicções são diferentes do que as nossas. A convicção do apóstolo Paulo era: eu sei, e disso estou persuadido no Senhor Jesus, que nenhuma coisa é de si mesma impura, salvo para aquele que assim o considera, para esse é impura. Romanos 14, 20, 1 Timóteo 4, 3 a 4. Pois bem, essa ideia dos dois jogos de louças é uma invenção dos rabinos baseado na má interpretação dos seguintes versos: Êxodo 23, 19 e 34. 26, Deuteronômio 14, 21. Estes trechos: não cozerás o cabrito no leito da sua própria mãe. Os rabinos concluíram que este versículo significa que carne e leite na mesma louça não seria lícito. Sendo que o verso simplesmente está dizendo que não se deve matar um cabrito que ainda está alimentando-se da sua mãe. Que quer dizer, não chegou à idade de ser sacrificado. Ou que seria melhor, não cozerá o cabrito no leite da sua própria mãe. Há também que os pagãos praticavam cozinhar um cabrito vivo com leite da sua mãe. E a advertência é que o povo de Deus nunca pode imitar tal coisa. Seja qual for a interpretação certa, claro que a ideia de dois jogos de louça é longe dela.